Para profissional de propriedade intelectual, conhecimento é tudo. A gente precisa dele o tempo todo, em todos os lugares. Nos tribunais, em visita a um cliente, numa viagem de negócios. A revista da ABPI existe para levar até você informação e conhecimento sobre propriedade intelectual. Escritos por profissionais renomados, seus artigos abordam temas de interesse permanente e o que está acontecendo a cada momento no panorama da propriedade intelectual, no Brasil e no mundo. A novidade é que ela agora é digital e a coleção completa vai estar com você aonde você estiver, na hora que você precisar. Sem pesar nada e com a menor emissão de carbono. Indexada da melhor maneira possível, ela é agora muito mais fácil de se consultar. Os artigos podem ser buscados por autor, por data ou por palavras-chave de maneira intuitiva e muito rápida. Mas não é só isso. O aplicativo foi idealizado para ser seu ponto único de acesso a todos os conteúdos informacionais e serviços que a BPI disponibiliza em diferentes formatos para os seus associados. Por meio de um smartphone, tablet ou computador, o aplicativo conecta você à ABPI. Com ele, desde já você acessa não apenas a revista, mas também a newsletter da ABPI, as resoluções do INPI e a legislação de forma rápida e amigável. E em breve, também as lives, webinars, podcasts e todos os eventos e demais serviços prestados pela ABPI. O mundo se transforma, a ABPI se transforma junto para ajudar você a entender o sentido da transformação. O futuro é conhecimento, o futuro é sustentabilidade. A ABPI está cada vez mais digital e mais comprometida com o sucesso de seus associados. Ela é sua. Participe! Boa tarde a todos. Em nome da Associação Brasileira da Propriedade Intelectual, da Organização Mundial da Propriedade Intelectual, iniciamos agora o webinar Gestão de Propriedade Intelectual em Eventos Esportivos. Bem-vindos todos a mais um IP Meetings, essa parceria que a BPI e OMP promovem com o objetivo de disseminar cultura acerca da propriedade intelectual. Saudamos as autoridades que acompanham o evento, Dr. Luiz Edgar Montauri Pimenta, presidente da BPI, Dr. José Graça Aranha, diretor regional da Organização Mundial da Propriedade Intelectual. Igualmente, registramos a presença de nossa plateia, Dr. Álvaro Loureiro Oliveira, presidente da ABAP, Associação Brasileira dos Agentes da Propriedade Industrial. Dr. Fabiano Barreto, especialista em políticas e indústria da CNI, Confederação Nacional da Indústria. Dr. Marcelo do Nascimento, presidente da ASP, Associação Paulista da Propriedade Intelectual. Doutora Maria Beatriz Delore, especialista regional em propriedade intelectual do Mercosul, Guianas, Suriname e Venezuela, do USPTO. Obrigada. Dr. Paulo Parentes Marques Mendes, presidente do Grupo Nacional da Liga Internacional do Direito da Concorrência e também hoje aqui representando a Associação Interamericana de Propriedade Intelectual, a ASIP. Agradecemos todos vocês que estão conectados em nosso canal e nos assistem agora. Eu lembro aqui que a BPI apoia a ONG Parceiros da Educação. E com apenas R$ 30,00 você leva estudo online para uma criança à rede pública de ensino. Visite congresso.abpi.org.br e faça a sua doação. Antes de iniciarmos as saudações dos nossos anfitriões, eu convido todos a conhecerem um pouquinho mais do projeto do nosso 40º Congresso. Obrigada. O Congresso Internacional da Associação Brasileira da Propriedade Intelectual chega neste ano de 2020 à sua 40ª edição, totalmente digital e online, como os tempos estão a exigir. Este ano o compromisso é proporcionar uma oportunidade única de engajamento nas discussões mais relevantes sobre o papel da propriedade intelectual na transformação digital. Serão 4 plenárias, 8 painéis e 16 table topics, onde serão abordados os assuntos de maior interesse do momento pelas personalidades mais influentes do cenário da propriedade intelectual, gente do mundo inteiro, já que a internet nos aproxima de tudo e de todos ainda mais. Transformamos o desafio virtual numa oportunidade para inovar e oferecer uma experiência mais cosmopolita, rica e ainda melhor. Inovamos no formato. Vídeos vão apresentar o tema e seu contexto.
Palestras curtas e objetivas vão explicá-lo. O debate aberto ampliará a compreensão de diferentes visões e teremos ambientes virtuais de interação face-to-face para que se abram oportunidades de negócios. Está mais fácil de participar, sem custos de deslocamento nem hospedagem. Tudo isso com acesso livre e exclusivo para os associados da BPI. Ah, se você ainda não é sócio da BPI, associe-se já e garanta assim sua participação no maior congresso de propriedade intelectual da América Latina. Convidamos agora o Dr. Luiz Edgar Montauri Pimenta, presidente da BPI, para sua saudação. Muito boa tarde a todos. Queria saudá-los essa tarde aqui quase chuvosa no Rio de Janeiro e fazer uma menção aqui, um agradecimento especial à nossa parceira, a OMP, a pessoa do meu amigo José Graçaranha, diretor regional da OMP aqui no Brasil, na cidade do Rio de Janeiro, e ao Carlos Castro, que a Érica depois vai falar do currículo dele mais, de forma mais detalhada, mas de qualquer maneira, que é o head de IP no Comitê Olímpico Internacional, e ao Vicente Rosenfeld, que foi o in-house da FIFA durante a Copa do Mundo de futebol aqui no Brasil. E lamento informar que a Fernanda Magalhães, que foi a in-house do Comitê Olímpico Brasileiro durante as Olimpíadas do Rio de Janeiro, teve um problema de saúde e não vai poder participar hoje desse nosso evento, mas com certeza o Carlos Castro, do COI, vai poder suprir essa falta e fica aqui já votos de melhoras à nossa colega e querida Fernanda Magalhães. Então, eu vou, já passando ao tema da palestra de hoje, né, que é gestão de propriedade intelectual em eventos esportivos. Nossos palestrantes vão discorrer sobre temas relacionados às marcas, nomes de domínio, ambush marketing, a relação com entes públicos, questão de pirataria nos estádios, direitos de transmissão, direitos de imagem, e com certeza vão contar casos interessantes aí para nós, e depois, no final, vamos abrir aí a perguntas, e eu já devolvo, então, a palavra à Érica para seguir nas formalidades e já desejando um bom evento aí a todos. Muito obrigado. Obrigada. Eu passo agora a palavra ao Dr. José Graçaranha, diretor regional da OMP, para o seu pronunciamento. Muito obrigado. Eu queria, desde já, também agradecer à BPI, como instituição, na pessoa do seu presidente, um amigo de longa data, Luiz Edgar Montauri Pimenta, dar as boas-vindas a todos. A OMP tem trabalhado por meio de teleworking nesses últimos meses de pandemia, tanto aqui no nosso escritório quanto nos demais escritórios que a OMP tem em diferentes regiões e assim como na nossa sede em Genebra. O Luiz Edgar já adiantou os temas que vão ser cobertos pelos dois palestrantes. Nós temos aqui dois craques hoje, o Carlos Castro, do COI, e o Vicente Rosenfeld, que esteve na FIFA, tivemos um ótimo contato naquele momento. Então, eu já, essas rápidas palavras só para dar boas-vindas a todos e desejar aos palestrantes uma ótima apresentação e a todos um ótimo evento. Muito obrigada. Bem, dos campeonatos regionais até os grandes espetáculos, como os Jogos Olímpicos e a Copa do Mundo de Futebol, eventos esportivos vêm crescendo de forma exponencial e são responsáveis por uma grande movimentação financeira. Isso fica evidente na publicidade comercial, veiculada em partidas e cerimônias, mas o montante investido nesse ramo de atividade circula por diversos outros setores e em como
toda a atividade empresarial, a propriedade intelectual está presente como ferramenta de gestão, potencializando o retorno financeiro e mitigando riscos nessa mesma esfera. Trazemos hoje, para enriquecer nosso debate, Carlos Castro, responsável pelos assuntos de propriedade intelectual no COI, trabalhou na divisão de direitos autorais da OMP, onde negociou importantes tratados. Com LLM em propriedade intelectual pela Universidade Autônoma de Madrid, mestre em Direito Administrativo pela Universidade de Paris, pós-graduado em Direitos Autorais no King's College London e Universidade de Buenos Aires, e ainda em Direito Internacional Público na Academia de Direito Internacional de Haia. Contamos também com a participação de Vicente Rosenfeld, advogado formado pela PUC com mestrado em Direito Internacional do Esporte pelo Instituto de Direito e Economia de Madrid. Trabalhou em diversos escritórios de propriedade intelectual, com foco em consultoria e contencioso judicial estratégico. Integrou o Departamento Jurídico da FIFA na preparação para a Copa das Confederações Brasil 2013 e para a Copa do Mundo da FIFA do Brasil 2014. Foi consultor dos Jogos Olímpicos Rio 2016 e atualmente integra o escritório Murta Goianes. Lamentavelmente, como já adiantou o Luiz Edgar, a Fernanda Magalhães, coordenadora de Comissão de Direitos de PI em matéria de esporte da ABPI, não pôde estar conosco nessa tarde e desejamos que esteja se recuperando bem. Nossa conversa hoje será mediada por Luiz Edgar Montauri Pimenta, advogado na área de propriedade intelectual e presidente da ABPI, dispensa maiores apresentações, para quem eu passo a palavra. Obrigado, Érica. Eu, antes de passar a palavra ao próximo palestrante, eu só queria fazer um pedido especial ao Vicente, que quando discorrer aí na fala dele sobre a Copa do Mundo do Brasil, evite falar no jogo Brasil-Alemanha, para o bem de todos que estão aqui nos assistindo. Então, já passo a palavra, eu nem sei quem é o próximo palestrante, se é o Carlos ou é o Vicente, mas isso vocês devem ter se organizado e... Eu queria, para não atrasar mais aí o nosso webinar, já encaminhar a palavra a vocês. Pô, aqui a gente se organizou, me organizei com o Carlos, eu sou o primeiro. Vou dividir aqui a minha tela, tenho uma apresentação para fazer, mas antes, enquanto a gente bota aqui a tela, eu queria agradecer, em primeiro lugar, a BPI, né, a OMP, na pessoa do Graça Aranha, pelo convite, é sempre uma honra, e eu queria também agradecer o pessoal da produção, né, porque a gente está falando hoje de eventos esportivos, na verdade, eu acho que o que a gente vai falar hoje se estende a qualquer evento, nesse nosso evento, né, tem uma estrutura enorme por trás do evento, não pode não parecer, mas tem uma estrutura enorme, então eu queria também agradecer a Érica, da BPI, a Isabela, enfim, o pessoal todo que está organizando o evento com muito profissionalismo, espero corresponder. Queria também parabenizar o Luiz Edgar pela gestão sem precedentes que vem fazendo à frente da BPI, uma gestão com vontade de renovação. A gente viu a mudança da marca da BPI, a repaginação do site da BPI, e nós, como advogados de propriedade intelectual, não podemos, sabemos, né, que qualquer marca não basta só ser aquela imagem, ela tem que refletir os valores internamente para as pessoas e nas suas práticas também. Então, o Luiz certamente é muito aberto para quem não for da BPI e quiser se interessar um pouco, entre no site da BPI, Luiz sempre muito aberto a novas pessoas, a novas ideias. Então, a gente estava aqui, né, discutindo o evento de hoje, como vocês vão ver na minha apresentação, no final eu faço uma sugestão de um novo approach, né, uma nova forma de atuação da BPI, ou não uma nova forma, mas tentar... intensificar um pouco a atuação da BPI em uma determinada frente, e mandei um e-mail para o Luiz para não surpreendê-lo na apresentação, e o Luiz já prontamente acha o bom sim, já copiou a Érica para ela agitar esse assunto nas comissões, e a propósito, Vicente, você é associado da BPI, porque o presidente também tem que
pensar nas finanças da BPI e deixar com uma boa saúde financeira para o próximo presidente, né, Luiz? Enfim, agradecer a todos pela organização e pelo convite mais uma vez. Eu vou passar aqui a minha apresentação. Eu trouxe uma agenda. Então, vou fazer uma breve introdução, enfim, qual é a ideia da apresentação de hoje. Falar um pouco sobre eventos, né, pandemia e propriedade intelectual. Falar um pouco sobre relações públicas também, eventos. De novo, a gente está falando aqui de eventos esportivos, mas são assuntos que se estendem a qualquer tipo de evento. E como foi, o último ponto, como foi a construção, né, do marco regulatório? A gente teve a Lei Geral da Copa, a Lei Geral das Olimpíadas, tiveram muitas polêmicas, o assunto foi muito debatido, mas é uma coisa que a gente esquece um pouco e que gostaria aqui de provocar um pouco a discussão sobre como isso pode servir de exemplo para o Brasil e como a gente pode caminhar daqui para frente de uma forma melhor. Então, a introdução também queria fazer uma breve homenagem à Fernanda. Fernanda, uma grande parceira na época das Olimpíadas, né? Eu tinha trabalhado na FIFA, no jurídico da FIFA, depois vieram as Olimpíadas, então eu fui consultor dos Jogos Olímpicos Rio 2016, e a Fernanda era advogada dos Jogos Olímpicos, do comitê organizador dos Jogos Olímpicos. Então a nossa parceria foi intensa, a gente conversava 3, 4, 5 vezes por dia, enfim, como cliente, Fernanda era excelente, me ensinava muita coisa, aprendia muita coisa com ela, então desejo aqui também melhoras e que Fernanda esteja rapidamente recuperada. E nessa foto de cima, na verdade, é o Pedro Visconti. Pedro Visconti foi da Coca-Cola na época da Copa do Mundo, era um patrocinador, né? Então também nossa interação foi bastante intensa. Pedro me cobrava muito na época da Copa e hoje o Pedro está na Dias Media, que é uma agência que trabalha em parceria com a Conmebol. E, enfim, hoje, coincidentemente, né, hoje a Libertadores retoma as atividades e os jogos são retomados hoje, então imagino que o Pedro esteja num dia daqueles, mas espero, enfim, que de novo o Fernanda se recupere rapidamente e que daqui a pouco possa, quem sabe, fazer um evento com o Pedro, que são pessoas que certamente vão poder agregar muito mais do que eu. A minha ideia aqui para a apresentação de hoje, né, o Carlos vai entrar em alguns assuntos mais especificamente, em alguns assuntos mais técnicos, algumas questões mais jurídicas, e eu, para preparar até um pouco o terreno para o Carlos, eu queria passar um pouco, acho que tem muita gente na nossa audiência, que, enfim, pessoas que querem, se interessam pelo tema, que querem se especializar nesse assunto, querem, enfim, trabalhar mais com isso. Vou tentar trazer um pouquinho aqui de como é, né, o backstage de uma organização de um grande evento, como é ser um advogado num grande evento e tentar dar algumas dicas para essas pessoas. Quem sabe eu posso ajudar um pouquinho. Eu acho que a primeira coisa que foi o meu primeiro baque quando eu entrei para a FIFA, né, eu vinha de escritório, minha escola era de escritório, é o formalismo. Assim, se você quiser se enturmar rápido e, enfim, interagir com as outras áreas, como advogado interno, ou você quiser ser um bom consultor externo, abandone o formalismo, tira a gravata, porque o que precisa no ambiente desses grandes eventos é simplicidade, é objetividade, é parceria, né? Você ser parceiro para fazer acontecer, porque é uma pressão enorme. Todas as decisões e todos os projetos têm um prazo final, né? No caso da Copa do Mundo era 2014, todo mundo se esquece, mas a gente teve a Copa das Confederações em 2013, então é tudo muito urgente, então não só a gravata, consultas que, enfim, esqueçam consultas, respostas a consultas de 3, 4, 5 páginas, citação de doutrina, citação de jurisprudência, não. A pessoa está com... pessoa que vai te consultar, seja você advogado interno ou externo, tem 500 assuntos na mesa e 3, 4 parágrafos é muito, a pessoa só quer saber que caminho você sugere que ela tome. Outra questão interessante, né, é que
num ambiente de um grande evento, muitas questões não jurídicas interferem nas decisões jurídicas. Eu vou falar um pouco sobre isso também na minha apresentação, mais detalhadamente. E uma curiosidade, assim, né? O Luiz brincou com o jogo da Alemanha. Quando você é um advogado, principalmente sendo um advogado interno de uma empresa, de uma entidade dessas, você não pode ser torcedor, né? Você está ali, você está, né? No caso, na época eu trabalhava na FIFA, eu ia para alguns jogos, né? Enfim, o advogado tem que estar lá durante o jogo, porque acontecem várias questões e vários problemas durante os jogos e que precisa de um auxílio do jurídico, mas você não pode torcer. Você está ali, se você trabalha para a FIFA, você representa todas as federações, né? Você representa todas as seleções, assim como se você trabalhar na Comebol, por exemplo, você representa todos os clubes, né? Você está trabalhando para todos os clubes. Então, o Luiz brincou com 7-1, mas no 7-1 eu chorei escondido, porque eu não podia demonstrar, né, enfim, que eu estava torcendo, enfim, claro que todos sabiam que eu era brasileiro, mas você tem que manter uma discrição e tem toda uma política envolvida, então essa é uma curiosidade, enfim, desse ambiente de grandes eventos. Quando me convidaram para falar sobre eventos, né, em meio a uma pandemia que a gente está vivendo, acho que meu primeiro reflexo é, será que faz sentido falar sobre grandes eventos em meio a uma pandemia, né? E a verdade é que os eventos estão sendo retomados, né? Enfim, todos os tipos de eventos, mas você teve a bolha, né? A gente viu a bolha da NBA, né? Que foi criada para continuar os playoffs da NBA, a Libertadores voltando hoje, né? Hoje a Libertadores está retomando as atividades, eles tiveram alguns poucos jogos no início do ano, que foi a pré-Libertadores, e agora a fase de grupo sendo retomada com força total. Então, e aí uma questão, que, né, a partir do momento que você não tem mais as pessoas no estádio, todas essas entidades estão tendo que se reinventar ou acelerar um processo de digitalização da experiência dos torcedores para suprir essa falta, né, que a gente está tendo dos jogos presenciais, da gente poder ir ao estádio, das pessoas, enfim, não poderem estar lá fisicamente. Então, um processo que já vinha sendo, né, de uma forma um pouco mais lenta acontecendo, ele foi totalmente otimizado e, enfim, na NBA, né, encontrei, procura no Google, tem vários artigos sobre a experiência digital dos torcedores. Então, é um tema bastante interessante. E com essa digitalização, naturalmente, os assuntos de propriedade intelectual se tornam mais evidentes, né? Então, tem a questão das transmissões, enfim, plataformas digitais de transmissão, interação com o torcedor por via de plataformas digitais, pelos meios eletrônicos. Então, diversas questões sobre proteção de dados, sobre propriedade intelectual, sobre marketing, enfim, são questões que, assim, estão em ebulição, assim, são propriedade intelectual, nunca foi tão importante quanto nesse momento, e isso, na verdade, eu trouxe aqui alguns exemplos. Na verdade, o primeiro, né, assim, eu não sei, né, vocês devem estar se perguntando por que o Silvio Santos está nessa apresentação, né? Na verdade, na semana passada, teve uma notícia bem relevante para o mercado, né, de transmissão de eventos esportivos e no cenário sul-americano, que a Globo e a Conmebol romperam. A Globo não vai passar a Libertadores, não vai transmitir a Libertadores, e o SBT adquiriu os direitos de transmissão da Libertadores. A Globo, que vinha transmitindo há anos, né, esse evento, esse torneio, enfim, teve alguma questão nas negociações sobre preço e, enfim, teve um rompimento um pouco abrupto do contrato,
e o SBT adquiriu os direitos. E agora o que vocês, o que assim tem que se imaginar é que a operação de transmissão de uma partida de futebol é gigantesca, envolve muita gente, envolve uma estrutura enorme. Então, há uma semana de você começar um evento, você ter essa mudança de empresa responsável pela transmissão do evento, eu imagino que esteja gente, tenha muita gente de cabelo em pé ou sem cabelo, como é o meu caso, para botar esse evento de pé e para botar principalmente essas transmissões de pé. Então, mas de novo, mostra como esse mercado está cada vez mais movimentado. Esse mercado, o Carlos vai falar mais detalhadamente sobre essa questão dos direitos de transmissão, a chegada das plataformas digitais em concorrência com os canais tradicionais. Entrou Facebook, o Facebook entrou na NFL, o Google também pensando em comprar direitos. Então, tem uma discussão e oportunidades muito interessantes para advogados que queiram trabalhar com eventos. Essa questão dos direitos de transmissão vai ainda dar muito trabalho, enfim, em diversos no futebol sul-americano, lá fora, no Brasil, enfim, ainda vai ter muita discussão sobre esse assunto. Existe também uma discussão, né, falando um pouco sobre essa digitalização, essa transformação para o mundo, para o meio eletrônico. Para quem não sabe, existe uma discussão muito grande no Brasil. Existem centenas de ações judiciais envolvendo direito de imagem de jogadores de futebol em jogos de videogame, né? A gente tem aí os principais, que são o FIFA, né, e o PES, da EA Sports, da Konami. Essas empresas, né, quando lançam, a cada edição que elas lançam os seus jogos, né, porque existe uma atualização a cada ano, tem o FIFA 19, tem o FIFA 20, enfim, a cada ano eles renovam os direitos de, as autorizações de uso de imagem dos jogadores, e o que essas empresas fazem normalmente aqui no Brasil é negociar com os clubes de cada jogador. Então, negociam com Corinthians, negociam com Flamengo, negociam com Fluminense, Botafogo, Vasco, com cada um dos clubes. Essas empresas vão a cada um desses clubes e pagam a esses clubes um determinado valor para que eles autorizem o uso da imagem, não apenas, né, das marcas dos clubes, mas também a imagem dos jogadores. O que aconteceu foi, no Brasil, né, eu não estou falando especificamente de nenhum caso, mas, enfim, pelo que a gente lê, pelo que a gente ouve falar e dei alguma olhada em alguns casos, o que aconteceu foi que, em alguns casos, os clubes não se organizaram corretamente para obter a autorização de uso da imagem dos jogadores. Então, os clubes cederam à EA Sports e à Konami o direito, né, de uso da imagem, das imagens dos jogadores, mas não foram a quem de direito, que são os jogadores, obter essas autorizações de uso. Quando os jogadores se viram nos jogos, eles resolveram processar a EA Sports ou a Konami, né, dependendo do jogo, eles resolveram processar essas empresas por uso indevido de imagem. Então, hoje, tem diversas, são assim, 100, 200 ações judiciais de jogadores contra essas empresas, que também, né, e a Conmebol, né, para quem está ouvindo entender um pouco como funciona esse assunto, qualquer clube que esteja participando da Libertadores, assina com a Conmebol diversos manuais. Assim, existem diversas regras para os clubes participantes, de todo tipo de assunto, assuntos médicos, mas para o que importa aqui para o nosso evento, existem muitas questões de marketing envolvidas. Então,
os patrocinadores, a Conmebol tem os patrocinadores, mas os clubes têm seus próprios patrocinadores. Então, existe um regulamento para tratar de todas essas questões, o que, que o clube pode fazer, o que, que os jogadores podem fazer, o que eles estão proibidos de fazer. E dentro disso também tem a questão do licenciamento para videojogos. Esse slide traz uma cláusula sobre isso, que é justamente sobre o uso da imagem dos jogadores, dos clubes, nesses jogos de videogame, no ambiente da Libertadores, né? Enfim, então, essa é uma cláusula, enfim, é um assunto que está super em ebulição no Brasil, a discussão cada vez maior e cada vez maior o número de ações judiciais envolvendo esse assunto. É bem interessante a discussão para quem quiser dar uma olhada. Bom, esse aqui também é mais uma curiosidade, né? Enfim, também vocês devem estar se perguntando o que, que o Pokémon está fazendo na apresentação. Isso foi uma consulta que eu recebi do Rio 2016. O tour da tocha, né, o revezamento da tocha, é uma das operações mais complexas, e talvez o Carlos possa falar um pouco sobre isso, é uma das operações mais complexas que existem, porque você percorre, o tour da tocha, ele percorre uma distância enorme, passa por diversas cidades, por diversos países, então você está fazendo um evento que ele é móvel e por diversas cidades, centenas de cidades, dezenas de países. Então, envolve várias questões, obviamente, envolve segurança, envolve transmissão, mas também envolve propriedade intelectual. E essa consulta, a Fernanda, na época, me fez, eu queria matar ela, porque eu não sabia, não fazia a menor ideia de por onde começar. Surgiu uma dúvida internamente no comitê organizador dos jogos sobre a caça de Pokémon, né? Existe um aparato de segurança enorme no revezamento da tocha e sobre a caça de Pokémon dentro do tour da tocha. Então o receio era a empresa, né, que desenvolveu esse aplicativo, esse jogo, né? Essa empresa colocar um Pokémon dentro do tour da tocha e alguém, enfim, querer burlar a segurança e estar lá dentro. E é claro que tem questões de propriedade intelectual envolvidas, porque essa empresa, ela, claro, ela monetiza em cima desse jogo, então era uma preocupação também de marketing, não só de segurança, mas também de marketing, o que demonstra, né, que cada vez mais essa digitalização vai colocar a propriedade intelectual cada vez mais como um hot topic de qualquer evento, não só de eventos esportivos. Bom, aqui eu queria trazer um pouco sobre a questão das relações públicas, né? De novo, para quem tem interesse em trabalhar com esse assunto, quem quer se especializar, por vezes a questão jurídica ela é menos relevante do que outras questões, como, por exemplo, a imagem do evento. Né? A gente tinha uma preocupação muito grande na FIFA. O nosso grande objetivo em relação à propriedade intelectual era fazer, em primeiro lugar, um trabalho preventivo, né, para que as pessoas soubessem em maior número, né, enfim, maior abrangência, quais eram as marcas de propriedade da FIFA. Em primeiro lugar, aquilo era um evento privado, né, enfim, muita gente não tinha essa consciência de que era um evento privado, ele é financiado com dinheiro privado, com recursos de empresas privadas. Então, a gente, enfim, rodei o Brasil inteiro naquela época, viajei demais para as 12 cidades-sede, né, para
é justamente fazer um trabalho de prevenção e explicar para as pessoas que era um evento privado e que aquelas marcas eram objetos de exclusividade que não poderiam ser usadas. A segunda questão era, a gente não, e essa era uma das razões de ter esse programa preventivo e educativo, que a gente chamava, era que a gente não queria que tivesse uma ação judicial. Seria o pior cenário, assim, né? Porque, mal ou bem, tudo chamava a atenção da imprensa naquela época, e o que a gente não queria era que tivesse uma ação judicial envolvendo propriedade intelectual. A gente conseguiu, com muito esforço, né? Foram 1.500 notificações extrajudiciais num período de 3 anos. A gente negociava a maioria, e aqui, enfim, não era eu sozinho, obviamente, tinha a Ana Cláudia Toledo, que hoje está trabalhando na FIFA, tinha o Humberto, que hoje também é advogado e trabalha em escritório de propriedade intelectual. Era uma equipe dedicada a isso, e a gente fazia questão de nós mesmos ligar para os infratores para negociar acordos. Então, essa era uma outra questão que a gente tentava evitar ao máximo que tivesse uma ação judicial, porque o que tinha que estar na imprensa era o gol mais bonito, o artilheiro, enfim, não a celebração do título, e não uma questão de propriedade intelectual, uma ação judicial, isso seria muito ruim. Aqui eu trouxe 3 casos bem interessantes sobre essa questão das relações públicas, né? O primeiro caso é quando alguém, algum repórter, algum jornalista descobriu que a FIFA registrou a marca Pagode como, né? E aqui os advogados de propriedade intelectual vão entender como na classe de fonte de letras, né? Enfim, como a marca da fonte de letra da Copa do Mundo, mas em algum momento algum repórter achou que a FIFA tinha se apropriado da marca Pagode e que a FIFA não ia deixar mais ninguém usar a palavra Pagode. Enfim, isso foi uma crise enorme que teve na FIFA. Assim, era um jornal, assim, foram 3, 4 dias que eu, né, como parte do jurídico, junto com a equipe de comunicação da FIFA, tivemos que ficar falando no telefone com jornalista, respondendo e-mail de jornalista, enfim. Então, assim, esteja preparado para lidar com a imprensa nesses grandes eventos, porque coisas desse tipo vão acontecer. Um outro assunto foram as baianas do acarajé. As baianas do acarajé sempre trabalharam, né, no entorno da Arena Fonte Nova, em Salvador, vendendo acarajé antes dos jogos, e, é claro, ia ter um perímetro de segurança na Copa do Mundo, né, uma questão de segurança ainda maior que os jogos usuais, e tinha aquela questão das áreas de restrição comercial, em que só os patrocinadores poderiam, os patrocinadores do evento, poderiam fazer ativações de marketing naquele entorno. E, enfim, algum dia, algum jornalista resolveu falar que a FIFA ia proibir as baianas do acarajé e excluir as baianas do acarajé de trabalhar na Copa do Mundo. Claro que tinham questões de segurança, tinham questões sanitárias, tinham preocupações, mas isso, de novo, se tornou uma crise enorme. No fim do dia, se deu um jeito das baianas do acarajé trabalharem no entorno dos estádios, credenciadas, enfim, vendo questões sanitárias, vendo questões de segurança. Mas, é claro, a partir do momento que você deixa outros grupos vão pleitear aquilo também. A gente também fez, na época da Copa, um credenciamento de ambulantes, né, de venda, que é uma tradição brasileira. Então, também foram credenciados ambulantes para trabalharem, vendedores ambulantes, para trabalharem com as marcas dos patrocinadores, né, com Coca-Cola, Ambev. Foi uma operação bem grande que foi feita, mas que também deu o que falar. Assim, foram questões que nós tivemos que lidar ali, enfim, com crises, e que, enfim, quem quiser trabalhar com isso também tem que estar preparado
para ter essa relação com a imprensa que é bem intensa. Esse último caso, na verdade, também é só uma curiosidade. A gente, antes da Copa, a gente tinha uma preocupação muito grande com quem já veio à praia no Rio de Janeiro, já viu aqueles aviões, né, que ficam passando com aquelas faixas de publicidade, e uma das preocupações é que algum avião daquele passasse em cima do estádio para fazer uma publicidade de uma empresa não patrocinadora do evento. Então a gente ficou um ano, dois anos pensando nisso, como a gente ia resolver, até que em algum momento me falaram, olha, você tem que falar com o general do exército, com o general, enfim, para que está à frente das questões de segurança do evento. E, enfim, o general me falou que qualquer objeto voador que estivesse acima do estádio ia ser abatido ou interceptado pela FAB, então, pela Força Aérea Brasileira, né? Então, eu falei, tão bom, então acabou a minha preocupação com a questão dos objetos voadores de empresas não patrocinadoras. Então, enfim, só uma curiosidade também. E aqui, já indo para o final da minha apresentação, né, eu acho que talvez tenha sido um dos assuntos mais polêmicos, né, para advogados, enfim, na época da Copa e das Olimpíadas, a lei especial da Copa, né, a lei geral da Copa e a lei especial das Olimpíadas. Eu queria trazer um pouco aqui de como foi, né, eu acho que tem gente que eu acho que vê isso como uma coisa enorme, né, como, enfim, quem estava negociando, quem estava participando das discussões, e na verdade o que aconteceu basicamente, né, foi o Brasil, quando ele participa do BID, né, quando ele vai se candidatar para ser um país sede da Copa do Mundo, ele assina uma série de compromissos. Então, ou quando ele vai fazer o BID para ser a sede das Olimpíadas, ele assume uma série de compromissos perante o COI. Né? O COI fala, olha, você quer sediar meu evento, você vai ter que me garantir que vai ter uma legislação especial para o meu evento para que ele possa ficar de pé, porque tem coisas que eu não abro mão. Então, quando se fala muito da lei geral da Copa, da lei geral das Olimpíadas, né, teve muita reclamação, na verdade, o que aconteceu foi que talvez o debate não tenha sido tão amplo quando o Brasil foi participar desses BIDs, quando o Brasil se candidatou a ser sede desses eventos, porque os compromissos foram todos assinados. Enfim, quem tiver curiosidade, pode procurar na internet. Existem diversos documentos sobre candidatura à Copa do Mundo, às Olimpíadas. Então, um dos compromissos que foram assumidos pelo governo brasileiro foi de ter uma legislação especial para a Copa do Mundo e de ter uma legislação especial para as Olimpíadas. Quando a Copa do Mundo foi se aproximando e a gente viu que não ia ter a iniciativa, né, uma proatividade das autoridades brasileiras para implementar a lei geral da Copa ou a lei geral das Olimpíadas, não teria, não, a gente viu que a gente tinha que iniciar, a gente tinha que fazer, a gente fez, basicamente o que a gente fez foi uma minuta de lei geral da Copa para encaminhar para o governo federal, para encaminhar para a Casa Civil, para que eles pudessem encaminhar aquilo ao Congresso. Então, basicamente, junto com o escritório que cuidava do evento naquela época, a gente escreveu a minuta, enfim, escreveu e foi escrevendo uma minuta de proposta de lei, que foi finalmente encaminhada. Isso aconteceu com relação à cidade-sede, no âmbito estadual, no âmbito municipal e também nas Olimpíadas. E aqui meu último slide, que eu já estou recebendo aqui no WhatsApp, mensagem de que meu tempo já se esgotou. Eu acho que a gente reclamou muito na época da Copa, a gente reclamou muito na época das Olimpíadas, ficamos nos lamentando por esse assunto,
Quando, na verdade, o que eu vejo é que aquilo foi um exemplo, né? Se a gente quer que alguma coisa aconteça, aqui eu trouxe, né, é um estudo do CNI, né, da CNI, sobre inovação no Brasil. O Brasil, né, enfim, ano após ano, tem um desempenho pífio no ranking global da inovação, e a CNI faz esse trabalho brilhante nessa área, mas uma coisa que eu observei é que a gente está sempre falando que tem que melhorar o marco regulatório para estimular a inovação. E a gente há um tempo vem patinando nisso, acho que há um tempo, desde que eu sou estagiário, tem mais de 15 anos, e nós, como sociedade, nós, como advogados, eu acho que nós podemos pegar aquele exemplo da Copa do Mundo, pegar o exemplo das Olimpíadas, e trabalhar mais em propostas de lei, né? Enfim, só um último exemplo, a gente tem, né, quanto tempo a gente vem discutindo o artigo 40, parágrafo único da Lei da Propriedade Industrial, né, que é o que concede um prazo mínimo de 10 anos para as patentes de invenção a partir da sua concessão. A gente está discutindo a constitucionalidade disso no STF. Por que não uma proposta de lei, né? Por que não alguma transição, já que o NPI está reduzindo o backlog de patente, né? Está reduzindo o atraso que existe, e se talvez não faz mais sentido ter 10 anos, é claro que eu estou simplificando aqui um pouco a questão, por que não 5 anos pelos próximos 5 anos? Enfim, eu acho que tem questões que a gente talvez possa simplificar e levar essas propostas de lei para a Casa Civil, para o Congresso, para deputados, para senadores, para melhorar o marco regulatório da inovação. É isso, espero que fico aqui para perguntas depois, e agora, claro, vou passar a palavra para o Marco, para o Carlos, para que ele fale com mais propriedade sobre alguns assuntos mais técnicos e mais em profundidade sobre alguns assuntos jurídicos. Bueno, muchas gracias, Vicente, por darme el relevo ahora para continuar con esta presentación. Aprovecho también para agradecer a la ABPI y a la UNPI por esta invitación en el día de hoy. Debo felicitar a Vicente porque la presentación ha sido extremadamente ilustrativa. No solamente se ha concentrado en los temas puntuales de propiedad intelectual que son inherentes a los eventos deportivos, sino a todo lo que va alrededor de la gestión jurídica de este tipo de eventos. Y además de eso, debo destacar que el mundo de la propiedad intelectual es un pañuelo, porque cuando mencionaba Vicente, por ejemplo, el caso de Pokémon, la persona que estaba del otro lado desde Suiza llamando a Fernanda a pedirle explicaciones era justamente yo. Así que eso muestra que el mundo de la propiedad intelectual de alguna manera es pequeño y está interconectado. Entonces, en el día de hoy hemos escogido tres temas que son de actualidad para ustedes, ya sea porque están pasando ciertas cosas en algunas partes del mundo. Sin embargo, en la sección de preguntas, si hubiese algún tema adicional sobre el cual ustedes quisieran pues, que comentáramos, tanto Vicente como yo estamos disponibles para eso. Entonces, si pasamos a la próxima diapositiva. Estos son los temas que hemos preparado para el día de hoy, son en el tema de radiodifusión y haciendo alusión a lo que comentaba Vicente sobre la NBA, hay unas nuevas tendencias, un nuevo cambio en la manera en que digamos, la radiodifusión de este tipo de eventos se está comportando. Entonces vamos pues, a mirar cuál ha sido el enfoque clásico de este tipo de eventos y cuál es la tendencia actual. Adicionalmente nos vamos a referir a ciertos temas de protección de marcas que puntualmente están ocurriendo al seno de la Unión Europea, pero pues que tienen una virtualidad de extenderse a otros territorios en detrimento puntualmente de los organizadores deportivos. Y por último nos vamos a referir al tema de los nombres de dominio, que pues recientemente hubieron una serie de fallos o de decisiones del
del Centro de Arbitraje, justamente de la Organización Mundial de la Propiedad Intelectual, que de alguna manera hacen un cambio dentro de las circunstancias de cómo siempre se ha manejado el tema del registro de nombre de dominios y el problema del cibersquatting. Entonces, empezando por el tema de la radiodifusión, para hablar de las nuevas tendencias, tenemos que decir que en el tema de radiodifusión nos encontramos frente a un panorama en evolución y que los medios de comunicación han tenido que adaptarse en esta última década a no solamente transmitir deportes, sino a o eventos deportivos como tal, un partido de fútbol o una liga, sino que están tratando de crear esa educación y ese apoyo y esa, de alguna manera, adicción de un espectador hacia un deporte como tal. Por eso, pues ya la información o el contenido como tal no se limita a la transmisión del partido o del juego, sino que envuelve una serie de eventos para crear esa relación que permiten hoy en día las nuevas tecnologías. Entonces, ¿qué nos ha llevado a esta situación? Bueno, obviamente los avances tecnológicos, una mejor conexión a nivel de servicios móviles, incluso ya con la cobertura 5G en algunos países del mundo, pero adicionalmente lo que ha cambiado también es un cambio en el comportamiento de los espectadores. Entonces, hoy en día los radiodifusores se encuentran de alguna manera frente a un challenge, a una situación compleja, y es el poder mantener la atención de los telespectadores a un partido que dura 90 minutos, en el caso del fútbol, por ejemplo. Porque hoy en día la gente está acostumbrada al consumo de minutos, de segundos, dentro de un teléfono móvil, mientras van en un transporte público o mientras están revisando el teléfono durante la noche. Entonces, hay un cambio de comportamiento que ha generado también ese cambio de la manera en que el contenido se está llevando al público en general. Entonces, si miramos tradicionalmente el tema de la publicidad, dentro de los eventos deportivos, pues originariamente teníamos los tradicionales banners o la publicidad física que aparecía dentro del estudio donde se hacía la transmisión o el comentario con la prensa después del evento. Y adicionalmente teníamos los tradicionales pausas comerciales cuando pues se hacía el break entre un evento y en el otro. En otros casos, como por ejemplo los partidos de fútbol, no existe esta pausa, pero en un partido de tenis sí había esa oportunidad para una entidad de radiodifusión de poder presentar una pauta publicitaria. Entonces, hoy en día hemos pasado de esto a lo que se llama los pre or post roll, que son estas publicidades antes y después de que un video bajo demanda o ya sea en streaming va a correr. O adicionalmente, estas publicidades también pueden aparecer en el intermedio o después de una cierta duración dentro del video, o ya sea pues alrededor dentro de la página donde está el visualizador de ese contenido, o de alguna manera superimpuesto sobre el contenido mismo. En el tema del contenido, ya no se limita simplemente a la acción deportiva, sino, como comentaba antes, a toda la información sobre el deporte y los actores de esa competición como tal. Entonces, ya no solo estamos viendo qué está pasando dentro de la competición, sino que tenemos en paralelo las biografías, los últimos resultados de los atletas que han competido y cualquier tipo de información que pueda ser relevante para el espectador sobre las personas que participan en esa competición. Luego, en la parte operacional, pues como todos sabemos, el modelo de negocio de la radiodifusión, pues de un lado tiene a un titular de derechos, que es normalmente el organizador del evento deportivo, que tiene como objetivo siempre valorizar esos derechos y maximizar la cobertura o la difusión del evento como tal a través de ese medio de comunicación, y dirigir como tal pues su actividad hacia ese consumidor final. Entonces, para eso se apoya en los radiodifusores o los las entidades que pueden tener los mecanismos para la difusión de ese contenido. En su caso, pues obviamente la explotación o los beneficios económicos que la adquisición de esos derechos proveen se basan en ya sea la sublicencia, por ejemplo, porque pues se compra
pues todo el paquete de derechos para un cierto territorio y luego, según pues las diferentes medios de comunicación, se distribuye a terceros. Entonces hay una ganancia de alguna manera en esa sublicencia o pues tradicionalmente con la publicidad o el sponsorship de la transmisión como tal. Pero adicionalmente hoy pues ya no solamente se busca transmitir ese evento y que haya una publicidad, sino que se busca de alguna manera que haya una lealtad, una relación de permanencia de ese usuario con el productor de contenidos, que sepa que en esa plataforma o en ese canal de televisión, en ese servicio de suscripción, tiene el contenido a disposición siempre que haga falta. Y esto, finalmente, pues también puede tener un impacto positivo a nivel económico en otros servicios complementarios, por ejemplo, la banda ancha, los servicios de móviles, o por ejemplo, los servicios de comercio electrónico, porque si de alguna manera alguien está interesado en ver un partido a través de una plataforma, digamos, digital, y la conexión de banda ancha no es lo suficiente, pues no va a poder disfrutar de ese servicio como tal. Entonces, eso implica que pues el usuario adquiera un producto adicional y pues es un beneficio al final para las empresas de comunicación que prestan hoy en día servicios no solo de telecomunicaciones en el sentido tradicional, pero también de oferta de contenidos. Entonces, como vemos, ha habido un cambio en esos sentidos y eso ha llevado a que pasemos de una radiodifusión clásica donde había una relación como tal unilateral entre un radiodifusor que tenía pues una señal que iba a un público en general, pero que de alguna manera era unilateral. No había una respuesta de vuelta de la parte de ese público que estaba disfrutando de la transmisión deportiva. El servicio tradicional de radiodifusión, pues tenemos que admitir que es un servicio eficiente, que es un servicio fiable, que pues se basaba pues en las señales hercianas o la conexión por cable. Sin embargo, pues como todos sabemos, tenía también limitaciones en las capacidades, que por ejemplo solamente podía aparecer, digamos, un solo feed, una sola señal, o el volumen de, por ejemplo, de contenidos que se podían poner a disposición dependían de la disponibilidad a nivel de canales de televisión. Hoy en día, pues la nueva circunstancia que ha cambiado pues el consumo de este tipo de contenidos son los servicios OTT, que viene del inglés over the top. Estos son los servicios de transmisión por Internet, las plataformas que hoy en día nos permiten, ya sea porque hay una conexión por cable que va a un televisor, lo que se llama el IPTV, o ya sea porque lo estemos disfrutando a través de una plataforma en un teléfono móvil o a través de un ordenador. Entonces, estos servicios, ¿en qué han cambiado la situación? Que hoy en día pues ya no tenemos esa limitación en lo que se refiere al volumen del contenido que se puede ofrecer, ni tampoco tenemos esa limitación a un número de canales o de frecuencias que tenía disponible la cadena de televisión como tal, sino que simplemente el mayor cantidad de contenido se pueden poner a disposición de acuerdo a las capacidades que el sistema mismo tenga, a nivel de hosting, de internet, conexión y otro tipo de elementos. Pero de alguna manera quitamos esa barrera en lo que al volumen y al tipo de contenido respecta. Adicionalmente hay una nueva ventaja y es que los servicios OTT permiten de alguna manera una adaptabilidad, una personalización. Esos servicios permiten al usuario configurar o que se le ofrezca contenido con frecuencia que es de interés para ese usuario como tal. Entonces ya lo que se está pasando no es solo de, como mencionaba antes, una relación unilateral que iba de la entidad de radiodifusión hacia el usuario, sino que se vuelve una relación, una experiencia como tal. Cada vez que la persona accede a la plataforma, cada vez que la persona pues se conecta con su canal, ve las cosas que espera poder ver o inclusive pues hoy en día con la inteligencia artificial y otro tipo de elementos, tiene una sugerencia de otro tipo de contenidos que puedan ser de interés y que como tal pues mejoran esa experiencia del usuario. Adicionalmente, otra posibilidad que nos provee esta tecnología es que tenemos contenidos que son multilingües, tenemos contenidos que tienen varios feeds o varias señales que van apareciendo pues al mismo tiempo y que el usuario de alguna manera termina siendo el editor o el que autodirige
cómo esa transmisión se pasa, porque puedes seleccionar la cámara, el sonido que quieres escuchar y todo ese tipo de elementos. Entonces, hoy en día lo que tenemos es una interacción real con el espectador y como decía antes, ya no tenemos pues las barreras que teníamos a nivel de acceso. Una ventaja también que tenemos es que existe hoy en día pues un acceso global a los servicios de Internet a través de los teléfonos móviles o adicionalmente pues los servicios, por ejemplo, de conexión por cable se han facilitado. Y otro elemento pues que es de alguna manera la clave de todos estos servicios es el tema del data o la información que viene del cliente respecto de los espectadores que permite pues que de alguna manera el servicio no sea estático, sino que vaya adaptándose, actualizándose y de alguna manera sirviendo a los intereses de ese usuario final. Y como decía anteriormente también, hay una facilidad en el acceso, pues la distribución hoy en día es mucho más simple, no necesitamos, por ejemplo, un filtro para poder acceder a canales codificados. Y, por ejemplo, el proceso de suscripción como tal a un servicio se puede hacer a través de la suscripción general que se tiene de acceso a televisión o incluso a través del teléfono móvil. Con las empresas que venden las aplicaciones se puede contratar el servicio. Entonces, de alguna manera, con un par de clics, ya hoy en día garantizamos este servicio. No hay que ir a firmar un contrato en una agencia donde teníamos esta suscripción de estos servicios. Entonces, esta situación ha hecho que haya un cambio de panorama y hoy en día pues las diferentes empresas han tratado de abordar esta situación. Entonces, por una parte tenemos a las compañías digitales, como hacía referencia Vicente anteriormente, como Facebook, que se han adaptado para proveer esos servicios también. O adicionalmente tenemos nuevas plataformas que se han creado específicamente para la difusión de este tipo de contenidos, las cuales mencionaré más adelante, o tenemos los radiodifusores tradicionales que han hecho este cambio para adaptarse a esta nueva realidad. Incluso tenemos una nueva situación que puntualmente mencionó Vicente, que es cuando directamente el titular ya se vuelve el emisor directo de ese contenido hacia el consumidor final, los servicios D2C que tenemos actualmente. Entonces, por ejemplo, en el caso de las compañías digitales, hoy en día tenemos, por ejemplo, Amazon Prime, que tiene los servicios de la NFL o que ha adquirido, por ejemplo, los servicios de la ATP y que tiene un volumen de 500,000 suscriptores sobre la base de los que tenía anteriormente la NFL agregados pues dentro de los clientes de la plataforma misma. Por ejemplo, en el caso de Facebook, todos sabemos que tiene hoy en día la opción de Facebook Watch que permite de alguna manera el servicio free to air de ciertas competiciones. Por ejemplo, en el caso de la India, Facebook fue exitoso en un proceso de licitación y adquirió por 600 millones de dólares los derechos sobre la Liga Premier India de cricket. Adicionalmente, estas empresas, por ejemplo, en el caso de Facebook, han cambiado la manera en que se produce el consumo, porque ya no solamente se compra el partido o ya no solamente se compra el paquete de suscripción a un canal como tal, sino que puede comprarse unos highlights, puede comprarse los últimos minutos del partido, permiten de alguna manera una cierta flexibilización del consumo del contenido como tal. Adicionalmente, tenemos, como mencionaba antes, plataformas que se han creado para la distribución de este tipo de servicios. Tenemos, por ejemplo, el caso de DAZN, que entiendo que está disponible en Brasil también, está disponible en algunos territorios de Europa, Estados Unidos, Japón, y es un servicio pues similar a Netflix, pero enfocado en el tema del deporte. Entonces tiene pues un sistema de pago mensual y pues ya no tiene canales como tal, sino que tiene emisiones en vivo de las competiciones como tal y algunos programas bajo demanda que son complementarios a pues los deportes que está transmitiendo DAZN como tal. Otro tipo de servicios que tenemos son, por ejemplo, Copa 90,
que se ha desarrollado sobre la base de Facebook y YouTube, que tienen hoy en día 80 millones de visitas por mes. Este servicio como tal se enfoca principalmente pues, en el tema del deporte del fútbol. En el caso de los radiodifusores tradicionales, por ejemplo, ESPN, también pues de alguna manera hizo la transición a este nuevo tipo de servicios. Por ejemplo, ESPN, como una entidad que pertenece a ABC y a Disney, pues como sabrán, Disney lanzó hace un par de meses su servicio de Disney Plus, que también es para el consumo de contenidos en línea o sobre el IPTV. Y ESPN pues lanzó también un servicio que se llama ESPN Plus, que tiene de alguna manera un contenido de nicho o un contenido adicional a lo que, por ejemplo, se ven en sus canales tradicionales. Entonces, como vemos, hay un sinnúmero de ofertas de servicios, lo cual, pues de alguna manera también tiene un efecto en el consumidor, porque hoy en día pues, el consumidor se confronta a una proliferación de servicios y de ofertas. Entonces, si quiere ver la liga alemana de fútbol, tiene que ir hasta a esta aplicación, pero si quiere ver la liga española, pues tiene que contratar el servicio con otro. Entonces, eso también ha creado una necesidad para que estas compañías de alguna manera se reorganicen, para que consoliden esos paquetes, porque de alguna manera el usuario final lo que quiere tener es la facilidad de poder acceder a ese contenido de la manera más fácil posible. Luego, hay servicios que son pues, del titular de derechos directamente hacia el consumidor. En el caso del Comité Olímpico Internacional, nosotros justamente durante la ceremonia de cierre de los Juegos de Río 2016 lanzamos el Olympic Channel, que es justamente un canal que combina la transmisión de eventos deportivos. Pues, entre las funciones que tiene el Comité Olímpico Internacional para el movimiento olímpico, pues facilitamos la distribución de los contenidos de las federaciones internacionales. Pero adicionalmente hay contenido a nivel de programas que son vinculados al deporte de todas las dentro de todas las los ámbitos. Ya puede ser desde la alimentación de un deportista hasta pues películas que tienen que ver con el deporte o programas sobre la experiencia o sucesos deportivos. Y no solamente pues la transmisión de eventos que han pasado dentro de los Juegos Olímpicos, sino es un contenido complementario a lo que sucede entre el periodo, entre una Olimpiada y la otra, cuando pues normalmente no se tiene ese acceso a los atletas olímpicos en el periodo entre Juegos. Otro ejemplo también que mencionaba Vicente durante su presentación es la NBA. Y la NBA pues ha creado este servicio de suscripción que tiene un pase dentro de la liga para que los usuarios pues tengan este servicio que permite una proposición mucho más amplia de los contenidos que están vinculados a la sesión del campeonato de ese año. Y como mencionaba antes, con muchos contenidos adicionales, muchos contenidos complementarios que se basan en esa dirección directa que se tiene con el consumidor y en ese consumo de datos que se recaudan cada vez que el usuario accede a esta plataforma. Entonces, pues como podemos ver, es un ámbito cambiante. Ya lo mencionaba Vicente en su presentación, que en el caso de la Copa Libertadores ha habido un cambio de circunstancias en el caso de Brasil, no lo conozco de cerca, no sé cuál es la situación, pero de alguna manera muestra ese cambio en el consumo de los contenidos audiovisuales. Y como ustedes saben, la propiedad intelectual es el elemento que permite de alguna manera proteger la exclusividad de esa señal y de ese servicio que se vende a un radiodifusor. Nos confrontamos, pues como mencionaba Vicente también, a esa dificultad que existe porque a nivel nacional pues el acercamiento que han tenido pues los diferentes estados no es el mismo para la protección de los eventos deportivos. Pues en el caso de Brasil tenemos pues de alguna manera una legislación dedicada, en el caso de Francia, en el caso de Nueva Zelanda, en el cual se reconocen pues derechos al organizador sobre esa señal audiovisual que se está produciendo.
Y en el caso, por ejemplo, de la Unión Europea, como recordarán, cuando se estuvo discutiendo la última directiva, el artículo que daba esa protección a los radiodifusores de eventos deportivos desafortunadamente no pasó dentro de la directiva final. Entonces, pues nuevamente nos encontramos ante una situación de disparidad entre la protección entre un estado, entre un país y otro. Luego, siguiendo con el segundo tema que tenemos preparado para el día de hoy, nos vamos a referir al tema de la protección de marca, los temas de actualidad sobre la protección de marca. Cuando se tiene un evento deportivo, hay que pensar que la protección de marca no se limita solamente al evento en sí, al organizador, a los servicios que el organizador presta, que tradicionalmente son de la clase 41 o 35. Pero adicionalmente hay que proteger todos los servicios complementarios a la actividad del organizador. Entonces, pues lo primero que viene a la mente son todo el tema del licenciamiento. Todos los productos, el merchandising que se puede generar alrededor del evento deportivo. Entonces, existe también pues esa ampliación, digamos, dentro del registro a todas las clases de los productos que tienen que ver con el licenciamiento. Pero adicionalmente hay un componente y es el tema del sponsorship. Los patrocinadores necesitan tener de alguna manera la posibilidad de poder disfrutar de la exclusividad dentro de la categoría de productos y servicios para los cuales pues tienen los derechos de poder promover el evento, de poder tener ese espacio en el mercado para poder activar esos derechos. Entonces eso implica que la protección de marca se tenga que extender también a esas clases de productos o servicios que tienen que ver con esos sponsors. Entonces, ¿dónde hay un problema en esa situación? Que muchas veces, como ustedes recordarán, en el momento en que Brasil, o en el caso de Río de Janeiro, ganó la organización de los Juegos Olímpicos de Río 2016 y la fecha en que los Juegos se celebraron, pues más o menos pasaron 7 años entre ese periodo y la organización de los Juegos. ¿Qué pasa con eso? Que hoy en día, la regulación tradicional, luego de 5 años, ya las marcas son susceptibles de ser canceladas por no uso. Entonces, como se darán cuenta, cuando hablamos de un portafolio de marcas tan amplio, donde hay que tener pues los servicios de licenciamiento, donde hay que tener un mercado protegido para los sponsors y los servicios mismos del organizador del evento que no van a ponerse en práctica sino hasta el evento mismo, pues se genera una dificultad en la demostración de ese uso de las marcas y pues evitar esas acciones de cancelación. Entonces, obviamente eso ha repercutido en que las entidades deportivas han tenido que reducir esa protección de marca a un portafolio más adecuado y más conciso que permita, pues, de alguna manera utilizar las marcas de manera efectiva para los servicios que de verdad están teniendo lugar antes de la celebración del evento mismo. Pero otro problema de actualidad en el tema de marcas tiene que ver con el cambio dentro de las directivas de la Oficina Europea de Marcas, porque la Oficina Europea de Marcas tomó la decisión de poner en sus directivas que hoy en día, por ejemplo, el nombre de una ciudad o el nombre de un país y el año no pueden como tal registrarse como marcas, sino que se permite que los mismos sean de alguna manera de libre uso. Entonces esto va directamente contra los organizadores de eventos deportivos, porque por ejemplo en el caso de Río 2016, si aplicáramos esa directiva, pues esto como marca nominativa no podría ser registrado. Entonces, la posición de la Oficina Europea de Marcas es que se necesita un elemento distintivo adicional o que se pruebe que la ciudad y el año han adquirido una distintividad en sí mismo que inequívocamente permite al consumidor promedio asociar esa marca pues con el evento deportivo. Entonces, por ejemplo, en el caso de la Unión Europea, donde tenemos 26 estados miembros, hay que hacer encuestas y demostrar esa distintividad adquirida que puede tener la marca respecto al evento. Y pues es un tipo de prueba extremadamente difícil, lo cual de alguna manera pone en riesgo pues al organizador del evento, porque permite que terceros con marcas distintivas pues intente registrar ese nombre de la ciudad o del país con el año de la celebración del evento,
y de alguna manera realizar prácticas de ambush marketing o realizar, por ejemplo, licenciamiento paralelo al licenciamiento oficial que tiene el organizador del evento. Entonces, no me demoro más en este tema de marca porque estamos también cortos de tiempo. Paso al tema siguiente. El tema siguiente son los nombres de dominio. Como mencionaba anteriormente, ha habido un cambio de circunstancias porque pues la visión que se tenía anteriormente era que los nombres de dominios eran de alguna manera un negocio, en el cual una persona con invertir $2-3 registraba un nombre de dominio y luego hacía un negocio con la venta de esta designación dentro de un top level domain. Entonces, por ejemplo, en el caso de los Juegos Olímpicos de Tokio 2020, que pues como todos sabemos fueron pospuestos para el año 2021, cuando empezó toda la discusión sobre el COVID y el impacto que el COVID podría tener sobre los Juegos, inmediatamente muchas personas en diferentes jurisdicciones empezaron a tratar de registrar nombres de dominio con Tokio 2021. Esto es una situación típica que ocurre con los eventos deportivos cuando hay una selección, por ejemplo, la Eurocopa o el Mundial de Fútbol, o en el caso de los Juegos Olímpicos, cuando hay una expectativa de una selección de una ciudad, pues algunos usuarios tenían la tendencia de ir y registrar ampliamente todas las combinaciones de ciudades con los años y luego pues tratar de vender estos derechos. Entonces, ¿qué ha pasado? ¿Cuál ha sido el cambio de circunstancias? Por ejemplo, en el caso de Tokio 2021, todas las decisiones del centro de arbitraje de la OMPI contra las personas que registraron estos dominios fueron de alguna manera favorables, en este caso al Comité Olímpico Internacional, el Comité de Organización de los Juegos de Tokio 2020, porque se probó pues los tres elementos normales que están dentro del procedimiento de una UDRP, que son la confusión con la marca, ya sea la marca Tokio 2020, poner Tokio 2021, cuando el público en general sabe que los juegos han sido pospuestos, pues inequívocamente genera esa asociación del consumidor promedio entre el dominio y el evento como tal. Adicionalmente, pues está el tema de la mala fe o el interés ilegítimo. Entonces, muchas de estas personas, en la mayoría de los casos, lanzan el producto, ya sea porque declaran a los medios que tienen la intención de vender estos dominios, o porque en el dominio mismo, en la página web que funciona pues con el dominio, anuncian la disponibilidad del dominio para estar en venta. Pero adicionalmente, hoy en día, para tratar de desviar la atención sobre ellos, en el caso de la mala fe, lo que están haciendo también es poner, por ejemplo, la posibilidad de que el usuario pueda interactuar con el sitio web. Entonces, por ejemplo, crean blogs donde se permite al usuario comentar sobre un cierto evento, y por lo general lo que tratan es de asociar, digamos, el nombre del dominio con algún tipo de circunstancia que se localice en el territorio, o un deporte que tenga que ver una relación con la competición, o cualquier tipo de iniciativa que de alguna manera permita disimular esa intención final que hay. Entonces, lo que mencionaba es que ha habido un cambio de circunstancias porque estas decisiones favorables del centro de arbitraje de la OMPI han demostrado que esto ya no es un negocio, de que ya el cyber squatting no es una opción donde la gente va y registra y al final pues se gana un dinero. Entonces, es una situación favorable, digamos, para los titulares de derechos o los organizadores de eventos deportivos. Entonces, con eso termino mi presentación. Muchas gracias a todos. Aquí están mis datos de contacto y ahora pues quedo a su disposición para cualquier tipo de pregunta o clarificación que requieran sobre los temas que hemos comentado en el día de hoy. Obrigado, Carlos. Muito interessante sua palestra. Vicente também, muito obrigado aí. Muito clara a exposição dos dois. Eu gostaria, como mediador aqui, de fazer uns poucos comentários, até por conta do adiantado da hora, e depois passar as perguntas. O aspecto interessante que o Vicente comentou em relação às ações judiciais hoje em relação aos videogames com os jogadores, né, por conta de infração, direito de imagem,
me lembrou muito as várias ações que existiam no passado, isso na época ainda do papel, dos próprios jogadores contra as editoras que faziam os álbuns de figurinha, né? Aqui no Brasil, Carlos, eu não sei se isso na Europa era comum, mas no Brasil era muito comum álbuns de figurinha, em que a garotada os colava, comprava na banca de jornal as figurinhas e colava nos álbuns. Então, isso originou várias ações judiciais pelos atletas contra as editoras. Isso me lembrou muito. Outro aspecto aqui que eu vou fazer também um comentário é em relação à Copa do Mundo, que eu me lembro, na ocasião, a FIFA impugnava muitos pedidos de registro feitos por terceiros envolvendo o elemento Copa, que era levado a registro ao INPI, às vezes por pequenos comerciantes, ou enfim. E Copa é, entende-se por aqui, que é a abreviação de Copacabana, um bairro muito conhecido aqui no Rio de Janeiro, Carlos. Então, normalmente, a FIFA não obtinha êxito nessas impugnações administrativas e esses pequenos comerciantes adquiriam direitos sobre o elemento Copa, muitas vezes de má fé e muitas vezes sem má fé nenhuma. Então, esse foi um ponto que a FIFA bateu, mas ela não conseguiu, até onde eu saiba, Vicente, me corrija se eu estiver errado, mas não conseguiu furar essa prática aqui, que era bastante comum no Brasil. Em relação à pergunta, eu gostaria de fazer aos dois, é uma pergunta bem objetiva e rápida. Qual é o critério, no caso da FIFA e no caso do COI, que foi adotado para escolher aonde registrar as marcas e os domínios? Isso era feito no mundo, em todos os países do mundo, eram nos principais países onde atividade ligada a futebol ou a economia era mais importante. Quais eram esses critérios para a escolha dos países? Vicente, vou te passar para responder em primeiro lugar. Talvez o Carlos possa responder, acho que o Carlos está no mute. Deixa o Carlos com essa, que ele, eu acho que tem mais experiência nesse assunto. Muito obrigado, Vicente. Sí, entonces en el caso del COI, decía muchas gracias por la pregunta, Luis. Pues los criterios son muchos, porque de alguna manera, en el caso del Comité Olímpico Internacional, estamos hablando de un evento global que tiene, pues si comparamos, por ejemplo, el número de miembros que tiene el Comité Olímpico Internacional, nosotros tenemos 204 comités olímpicos nacionales, mientras que los miembros de Naciones Unidas son 190 Estados miembros. Entonces, de alguna manera, los Juegos Olímpicos son un evento global, masivo, que tiene una repercusión en cada uno de los países, lo cual genera que la protección de marca se necesite pues, en la mayoría de los territorios. Adicionalmente, como comentaba antes, existe también el tema del patrocinio. Entonces, en el tema del patrocinio, depende de los intereses que pueda tener un patrocinador, ya sea porque tiene un mercado objetivo. No sé, digamos en el caso de los Juegos Olímpicos, uno de nuestros patrocinadores es Alibaba. Alibaba, como tal, es una plataforma global, pero que tiene su mercado principal en China. Entonces, de pronto, a nivel de mercado, de activaciones, pues su foco va a estar muy concentrado pues, en la región asiática, en China y en estos territorios. Y el registro de marcas pues tendrá que, de alguna manera, ir en consecuencia con esos intereses del sponsor. Y adicionalmente otro tipo de consideración es el tema del licensing, porque en el tema del licensing, pues no todos los tipos de productos que se lanzan para una región son necesariamente exitosos en otro. Entonces, de acuerdo a la estrategia de licenciamiento de merchandising, pues también se escogerán unas categorías de productos para el lanzamiento de ese merchandising relativo a la edición de la Olimpiada como tal. Ok, obrigado, Carlos. Eu agora vou passar aqui algumas perguntas da nossa audiência. A primeira delas, que eu tinha até um assunto anotado aqui para comentar a respeito disso, por conta de uma notícia que saiu nos principais jornais do Brasil essa semana, por conta dos naming rights. O
estádio do Corinthians, que é um time de futebol famoso aqui no Brasil, de São Paulo, Carlos, ele fez um contrato de naming rights com a Neoquímica, num valor substancial, e isso foi matéria nos principais jornais do Brasil essa semana. E a pergunta do Wagner Matsuzaki sobre essa questão dos naming rights, então, para o Vicente, durante a Copa do Mundo. Como é que isso... Houve algum problema, houve alguma questão em relação a isso durante a Copa, Vicente? Na verdade, a questão dos naming rights, acho que o Corinthians é um dos primeiros, né, no Brasil. Mas, na época, o que acontece é a FIFA faz um acordo, né, que chama de Stadium Agreement, com quem administra os estádios das cidades-sede. Então, e nesse Stadium Agreement, né, que chama, quem administra o estádio, no caso do Brasil, ainda muitos governos, né, então esses contratos eram com governos estaduais, na maioria dos casos, enfim, Maracanã, Fonte Nova, e esses governos se obrigavam a tem um período anterior ao evento, né, que tem um período que, sim, uma semana antes, duas semanas antes, esse estádio tem que ser entregue à FIFA sem qualquer marca de empresas não patrocinadoras, livre de qualquer marca. Então, basicamente, se resolveu por contrato com quem administrava os estádios na cidade-sede para que entregassem limpos de qualquer marca. Obrigado, Vicente. Lembrando aqui, na verdade, já existe um há muito tempo, que é o estádio do Palmeiras, né? Que é a Alliance, o Parque Alliance, ou alguma coisa, Alliance Park, alguma coisa assim. Mas, de qualquer maneira, tem outra pergunta aqui, agora dirigida ao Carlos, a pergunta da Mariana Moreira. As transmissões de eventos via internet trazem menos retorno às marcas que a TV, já que as plataformas digitais são mais quantitativas e o público mais disperso? Conseguiu compreender, Carlos? Perdona, Vicente, me poderias repetir a pergunta, se eres tão amável? Ok. As transmissões de eventos via internet trazem menos retorno às marcas que a TV, já que as plataformas digitais são mais quantitativas e o público mais disperso. Então, a pergunta é se as transmissões de eventos via internet se trazem menos retorno às marcas que se fosse feita pela TV. Bueno, yo pienso que es un tema relativo, porque si, por ejemplo, se compara la situación en Estados Unidos, hoy en día la publicidad pasó, hace mucho tiempo, la publicidad en la prensa escrita o en la televisión tradicional. Y los anunciadores pues se están concentrando sobre ese mercado. Entonces, pues como toda situación económica, pues depende de la oferta y de la demanda. Si el público al cual se está haciendo el geotargeting de la publicidad o el cual se está tratando de impactar con esos anuncios masivamente participa en esa plataforma local, pues porque hoy en día tenemos servicios internacionales como los de Google, Facebook, pero también hay plataformas que son puramente locales, pues el valor y el retorno que puede tener para una marca puede ser incluso superior que la que se daría en un evento deportivo tradicional. Entonces, diría que la respuesta a esa pregunta pues depende del país, depende de la plataforma, depende del tipo de usuario que se quiera impactar con esa publicidad y pues los parámetros normales de la oferta y la demanda que regulan los costes y pues el retorno que pueda tener esa inversión para el anunciador. Ok, Carlos, muito obrigado. Vou agora devolver a Érica para ver se tem mais alguma pergunta da plateia, da audiência, porque nós já estamos aqui
falta total de tempo, temos que encerrar o evento. Érica, vou te devolver a palavra. Obrigada. Aqui na nossa plateia, alguém quer fazer alguma pergunta? Se quiser, levanta a mão, algum comentário, por favor. Não? É, se tiver mais alguma pergunta da internet, ainda dá para fazer mais uma. A Isabela. A Isabela quer falar? Só passando essa pergunta, que não sei se o Edgar pegou essa pergunta do público, do YouTube, da Beatriz Silveira. O que vocês acham da flexibilização do COB para o uso de imagens de atletas brasileiros registrados na competição por patrocinadores não olímpicos durante os Jogos Olímpicos Tóquio 2020-21? Bela, obrigada. Gracias, Isabela, por esta pregunta de Beatriz, que es una pregunta muy interesante. Y la respuesta es, de alguna manera, muy sencilla. Los Juegos Olímpicos son la fuente de ingresos de la solidaridad olímpica. La solidaridad olímpica tiene como base de ingresos la transmisión, la radiodifusión de los Juegos Olímpicos, pero adicionalmente el sponsorship, el patrocinio que 13 o 14 entidades, actualmente son 13, le otorgan al Comité Olímpico Internacional. Entonces, esos patrocinios permiten que el 90% de los ingresos que tiene el Comité Olímpico Internacional se redistribuyan a los Comités Olímpicos Nacionales, a las federaciones internacionales y a los atletas mismos, para que estos atletas puedan entrenarse, prepararse y participar en la más alta competición, pues que son los Juegos Olímpicos como tal. El 10% restante se usa para la generación de ese 90% que pues regularmente se redistribuye. En un día el Comité Olímpico Internacional distribuye algo así como 5 millones de dólares a los atletas en el mundo para poder facilitar y fomentar la práctica de sus deportes, su preparación, su entrenamiento y poderlos llevar de alguna manera hacia esa competición deportiva. Entonces, esa solidaridad olímpica necesita de alguna manera de una exclusividad. Y esa exclusividad es la que da el valor a los el sponsorship que esos 13 o 14 patrocinadores están dando al Comité Olímpico Internacional. Entonces, a mayor exclusividad, obviamente, pues mayor valor tendrán esos derechos de asociación como los Juegos Olímpicos. Entonces, para poder permitir esta exclusividad, la Carta Olímpica establece que durante el periodo de los Juegos y unos días antes y después de la celebración de los Juegos Olímpicos, que es la regla 40, los atletas ceden pues su derecho de imagen y, como ustedes saben, dentro de los Juegos, que es una diferencia en el caso de la Copa del Mundo, no hay publicidad dentro de los estadios. Ustedes nunca ven en los Juegos Olímpicos ningún tipo de publicidad dentro del Field of Play. Y la publicidad se hace en torno a los Juegos Olímpicos, no se hace ni siquiera de manera directa con el atleta como tal. O sea, Procter & Gamble, que es un patrocinador de los Juegos Olímpicos, no hará, salvo que haya negociado directamente con el atleta, sobre la base de los derechos que tiene con el COI, una publicidad directa hacia él. Porque los derechos que se venden no son sobre la imagen de los atletas, sino sobre la exclusividad de ese evento que son los Juegos Olímpicos como tal. Entonces, esa es la razón por la cual, de alguna manera, los atletas ceden su derecho para que ese derecho pueda ser explotado, por ejemplo, los grandes nombres, los atletas conocidos, en beneficio de atletas que de alguna manera son menos conocidos o que no terminan en el ranking o en el top 5 o top 10 de los finalistas, para que esas otras personas también puedan recibir ese apoyo económico y esa posibilidad de entrenarse, participar y hacer parte de los Juegos Olímpicos como tal. Y eso es pues la solidaridad olímpica o el modelo que está detrás del movimiento olímpico. Tá bom, muito obrigado, Carlos. Eu acho, Vicente, eu acho que a gente tem que estar encerrando, porque nós avançamos bastante aí no horário combinado. Agradecer muito a participação de vocês, e gostaria de só lembrar mais uma vez do congresso da BPI, que vai ser gratuito, somente para associados, agora do dia 19 a 22 de outubro, e já estão todos aí palestrantes e ouvintes convidados a participar.
Érica, você quer falar alguma coisa para encerrar? Eu aqui da minha parte, agradecer a todo mundo que participou do evento. Obrigada, obrigada, presidente. Eu lembro até que no Congresso a gente ainda vai tratar também dos direitos de transmissão num painel dedicado a esse tema. E agora a gente, então, acho que podemos encerrar. Isabela, mais alguma coisa? Obrigada. Então, encerramos agora a cerimônia. Agradeço mais uma vez a presença de todos que estão conectados através do nosso canal, da plateia aqui presente. Muito obrigada. Esperamos todos no nosso próximo IP Meeting, 1º de outubro. E, por favor, nos sigam nos nossos canais, nas redes sociais. Siga a BPI no Instagram, no Facebook. Nós divulgamos através dos canais todos os eventos. Esperamos todos. Muito obrigada.